13 horas e 42 minutos, damos início à 40ª reunião ordinária da Comissão de Meio Ambiente, Defesa dos Animais e Política Urbana. Comunicação de aprovação das Vereador, vereador, boa tarde, assessoria Boa falando. tarde. Fica à vontade. O senhor poderia fazer a chamada, por favor? Ah, perfeito, eu já fui direto, estou à pressa, está vendo? Sim. Com a presença da vereadora Duda Salabé, Presente. o vereador Vanderlei Porto Presente. e o vereador que vos fala, Marcos Crispim, nós damos início à 40ª reunião ordinária da Comissão do Meio Ambiente, Defesa dos Animais e Política Urbana. A comunicação de aprovação das atas das reuniões da 37ª, 38ª e 39ª ordinária. Visto não ter havido impugnação dessas nos termos regimentais, audiência pública não prevista, então passamos para a discussão e votação. Preposição de comissão. Requerimento de comissão 1726/2021, turno único. Solicitação, realização de visita técnica. Finalidade: verificar a possibilidade do plantio de uma árvore e a retirada do biombo ao redor da mesma, Rua Paulo Piedade Campos, em frente ao número 31. Data: 17 de dezembro de 2021. Horário: às 9h30. Local: Rua Paulo Piedade Campos, em frente ao número 31, bairro Estoril, situado em frente ao Parque Bandeirante Silva Ortiz. Autoria: vereador Braulio Lara. Em discussão? Em votação, como vota a vereadora Duda Salabé? De acordo. Como vota o vereador Vanderlei Porto? De acordo. Eu também voto de acordo, então está aprovado o requerimento 1726/2021. Requerimento de comissão 1727/2021, turno único. Solicitação de pedido de informação. Destinatário: prefeito Alexandre Calil, secretário de Meio Ambiente Mário Werneck Neto. Finalidade: obter informações sobre a publicação abaixo, constante no DUM ou no DOM, do dia 4/12/2021, extrato do primeiro termo da apostila ao contrato de prestação de serviço, processo 01177.053/1500, contratante, município de Belo Horizonte, por meio da Secretaria do Meio Ambiente, SMA. Contrato pagos. Arquitetura limitada. Objetivo: alteração dos dados cadastrais do contrato para retificar no número do CNPJ MF, a fim de que se lê 22.647.692 mil invertido barra 05. Leia-se: 28 866, 700 mil invertido, barra 44, valor 150 mil. Data da assinatura: 2/12, Belo Horizonte, de 2021, perdão, Belo Horizonte, vírgula, 2/12 de 2021, Mário Werneck Neto, secretário municipal do Meio Ambiente. Autoria: Fernanda Pereira Autoé. Em discussão? Em votação? Como vota a vereadora Duda Salabé? Seja bem-vindo, professor Juliano Lopes. Como vota a vereadora Duda Salabé? Voto de acordo. Como vota o vereador Vanderlei Porto? De acordo. Como vota o professor Juliano Lopes? De acordo. Eu também voto de acordo. Então está aprovado o requerimento de comissão 1727/2021. Requerimento de comissão 1728.
2021, turno único, solicitação de visita técnica. Finalidade, verificar a situação e o espaço público da rua João Batista Oliveira, 428, bairro Mariano de Abreu, devido ao local ter um espaço público que não está sendo utilizado, cuja comunidade poderia fazer uso. Data 17 de dezembro de 2021. Vereador horário. Marcos, Perfeito, assessoria. A requerente solicitou alteração do horário para 10h30. 10h30. Okay. Precisa fazer alguma observação ou podemos votar junto com a só colocar em deliberação, né, a alteração do horário 10h30 junto com o requerimento normalmente. Ok, obrigado. Local, rua João Batista Oliveira, 428, Mariano de Abreu. Autoria, professora Marli. É, como já foi sugerido, né? Então, a mudança de horário para as 10h30. Como vota a vereadora Duda Salabé? De acordo. Como vota o vereador Vanderlei Porto? De acordo. Como vota o vereador professor Juliano Lopes? De acordo. Eu também voto de acordo. Então está aprovado a realização da visita técnica baseado no requerimento 1728/2021. Requerimento de comissão 1729. Turno único. Solicitação de visita técnica. Finalidade, verificar a retirada da mureta de proteção na Avenida Brigadeiro Eduardo Gomes, que devido à chuva não dá para o escoamento da água pluvial e acontece alagamentos. Data 15 de dezembro de 2021, horário às 11 horas, local Avenida Abílio Machado, esquina com a Avenida Brigadeiro Eduardo Gomes. Autoria, vereadora professora Marli. Como vota o vereador Vanderlei Porto? De acordo. Como vota o vereador professor Juliano Lopes? De acordo. Como vota a vereadora professora Duda Salabé? De acordo. Eu também voto de acordo, então está aprovado o requerimento 1729. Requerimento de comissão 1730. Solicitação, realização de visita técnica. Finalidade, verificar a necessidade de uma rampa e corrimão para acessibilidade na rua Santa Inês. Data 16 de dezembro de 2021. Horário às 9 horas. Rua Santa Inês, número 18, bairro Conjunto Jardim Filadélfia. Autoria, vereadora professora Marli. Como vota em discussão? Em votação, como vota a professora e vereadora Duda Salabé? De acordo. Como vota o vereador e professor Juliano Lopes? De acordo. Como vota o vereador Vanderlei Porto? Medalhinha ontem. De acordo. Eu também voto de acordo. Então está aprovado o requerimento 1730. Requerimento de comissão 1731/2021. Realização de visita técnica. Verificar o muro no final da Rua da Paz. Data 16 de dezembro de 2021. Horário às 10 horas, local Rua da Paz, número 95, bairro Conjunto Jardim Filadélfia. Autoria, professora Marli. Em discussão, em votação, como vota a vereadora e professora Duda Salabé? De acordo. Como vota o vereador professor Juliano Lopes? De acordo. Como vota o vereador Vanderlei Porto? De acordo. Eu também voto de acordo, então está aprovado o requerimento 1731. Parecer sobre proposições sujeitas à apreciação no plenário. Projeto importante aí da autoria da vereadora Duda Salabé, em conjunto com o vereador Miltinho CGE, a autoria da relatoria desse vereador que vos fala, a conclusão do parecer foi pela aprovação, né, das emendas 1 e 2 e das subemendas 1 a 4 e a emenda 1. Titulares, né, autores, Duda Salabé, Vanderlei Porto, da emenda 1
e suplentes, né, o vereador Miltinho CGE. O comentário a respeito, só um breve comentário, né, a respeito do parecer, é que em meu parecer eu destaquei sobre a criação de vários diplomas legais tratando da importância da proteção dos animais, né, tais como as leis das contravenções penais e a lei de crimes ambientais. Enfatizei a importância da observação do inciso 7º do artigo 1º, barra 225 do CR88, que demonstra que o parâmetro adotado para escolha política do legislador brasileiro em relação ao princípio da dignidade dos animais seria o da sensência, que é a capacidade dos animais em sentir dor e o sofrimento, além de citar os aspectos doutrinatários acerca do tema. Trouxe informações sobre os municípios e estados que adotam medidas protetivas aos animais visando coibir a realização de tatuagem e a colocação de pices com fins estéticos em animais. É só um breve comentário a respeito do parecer, como disse, foi favorável. Em discussão... Vereador, sim? Assessoria, você poderia ler projeto de lei, ementa, autoria, o relator e a conclusão em seguida? Perfeito. Projeto de lei 151/2021, autoria Duda Saladé e Miltinho CGE. A ementa, por favor, vereador. Relatoria Marcos Crispim. Ementa. Conclusão. Ementa, vereador. A emenda, assim, pela aprovação das emendas 1 e 2. Não, vereador. A ementa proíbe. Não entendi. Ementa proíbe a realização. A ementa no. Não. Ah, sim, perfeito. A ementa, é porque eu estou lá na frente, você está. É porque tem que ler em sequência, perfeito. Vereador. Me desculpe. Não, eu errei aqui. Agradeço pela sua contribuição. Obrigado. A ementa proíbe a realização de tatuagem e a colocação de pinces com fins estéticos em animais. Autoria, sim, da vereadora Duda Salabé e do vereador Miltinho CGE. Relatoria do vereador Marcos Crispim. Conclusão do parecer pela aprovação, com emendas 1 e 2 e das subemendas 1 a 4. A emenda 1. Ok? Em discussão? Para discutir, presidente. À vontade, vereadora. Primeiro, eu quero agradecer pela relatoria feita. As emendas vêm para contribuir e melhorar a qualidade do projeto. Eu agradeço o vereador Vanderlei Porto por nos ajudar na qualificação desse debate. E quero aqui deixar um recado especial para o senhor presidente Marcos Crispim, que tem feito um trabalho muito bonito na Câmara de Vereadores, e dizer que eu fiquei feliz do projeto ter a sua relatoria, mas muito feliz também de saber que na sua atuação para além de vereador, o senhor sempre, por onde passou, teve alimentando a fé das pessoas, e a fé na perspectiva de acreditar que um novo mundo é melhor, é possível e nós vamos realizá-lo. E na sua atividade enquanto vereador, o senhor ter colocado em prática essa dimensão também de despertar a fé nas pessoas de que com a política é possível transformar realidades. Então, deixo meu relato pessoal de parabéns pelo trabalho enquanto cidadão, enquanto político, enquanto pessoa. Muito, muito feliz e honrado de dividir esse espaço com o senhor, viu? A honra é toda minha. Muito obrigado, viu? Surpresa agradabilíssima. Estava precisando vir para cá agora. Eu a caminho, minha casa, minha mãe acabou de sair de casa, está sendo internada nesse momento, a saúde está bastante debilitada. E obrigado pelas suas palavras. Agradecido. Para discutir também, Crispim? À vontade, Vanderlei. Quero aqui parabenizar mais uma vez a vereadora Duda, o vereador Miltinho, pelo projeto, pela iniciativa. Infelizmente, essa prática ainda ocorre. Uma coisa somos nós, né? Quem queira se tatuar e com consciência vai lá e se tatua. Outra coisa é impor isso a um ser que não tem ali um direito de escolha e que sente dor como a gente, sofre como nós. Então, esse projeto vem de uma extrema importância
para que essa prática ela não ocorra aqui na nossa cidade. Parabéns também, Crispim, pela relatoria. E desejamos, né, que Deus abençoe sua mãe aí nessa situação. E, se Deus quiser, ela vai sair dessa bem aí. Alguém mais deseja discutir? Em votação. Vereador Marcos. Perfeito. Não há quórum para votação. Ok? Quórum de votação. Em virtude do impedimento da vereadora Duda e do vereador Vanderlei. Sendo assim, tendo prazo ainda o projeto na comissão, sugiro que haja transferência para a reunião seguinte. Ok, muito obrigado mais uma vez pela intervenção. Então, como sugerido, vamos estar passando para a próxima reunião, onde esperamos haver quórum para aprovação do mesmo, ok? Lembrando que, já caminhando para finalizarmos a nossa reunião, as respostas dos requerimentos já se encontram no portal ofício em resposta ao requerimento de comissão 1037 e também o ofício em resposta ao requerimento de comissão 1487. Alguém mais queira se manifestar? Queira fazer alguma observação? Vereador Marcos, ainda em outros assuntos, há uma entrega de relatório de visita técnica. Sim. O senhor poderia... Visita técnica 1588. Perfeito. Ok, obrigado, vereador. Então, para encerrarmos a nossa reunião, alguém mais gostaria de se manifestar? No mais, boa tarde a todos. Tenha um excelente dia para todos. Deus nos abençoe. O senhor pode falar então, agora? Às 13 horas e 59 minutos, encerramos a 40ª reunião ordinária da Comissão de Meio Ambiente, Defesa dos Animais e Política Urbana. Até a próxima.